Please join me in inviting President Barack Obama and Kehinde Wiley to unveil the portrait. Amigo do culto greyrockino do 20 prometido, vamos segurar o 20, com D20 com 20 pra cima, perto do coração. Vamos pensar nos heróis do nosso hobby, vamos pensar nos heróis do RPG, porque agora a gente precisa de proteção, amigo. Porque tem um sujeito aí, tá mandando fechar o meu culto, tá mandando fechar a minha igreja, amigo, tá mandando calar a boca. Um sujeito, um cara aí, que só joga Pathfinder, que ama 3.5, amigo. Um sujeito aí que... Um cara que tem que usar a calculadora científica pra fazer um personagem. Vou botar o nome dele na boca de Bobub Gubius, amigo. Quem Bobub Gubius engole, ninguém solta. Vai virar Uzi cor de burro quando foge. Que Arneson faça seu escudo do mestre ficar transparente. Porque o cara só joga atrás do escudo. Que o Yasuo Maléfico tire a esquina do caminho do dado. Que a mão de Vecna sempre pare a rolagem no 1. Ele só vai ter um daqui pra frente. Eu vou infernizar a vida dele com a bênção de Gygax. Ah, a xerebecanto Blackmore. A xerebecanto Mestara. Esse sujeito não sabe com quem tá mexendo. É que o poder do 20, o poder de Gygax, é a gagaxiana providência na nossa causa e ninguém vai conseguir calar a palavra greyhawkiana não, amigo. A dica de hoje é sobre o início da tua campanha. Começa a tua aventura simples, amigo. Começa devagarinho, os conflitinhos por vez. Um conflito só, pensa na situação, joga o jogador. Não precisa ficar deixando as coisas complicar muito de cara, não. Deixa pra acontecer naturalmente. Deixa o cenário andar, deixa os jogadores agirem, amigo. Deixa os NPCs reagirem a eles. As coisas se complicam sozinho, como disse o Tenser. Orcus tá sempre girando a rodinha pra nada ficar no lugar. Se você girar junto essa rodinha, amigo, tudo complica, tudo fica muita informação, fica tudo sem pé nem cabeça. Que nem aquelas verdades daquele jogo ruim, fica tudo empilhado, aquelas verdades que ninguém usa no final. Fica um monte de coisa esquecida, um monte de história sem pé nem cabeça. Que nem aqueles aspectos daquele jogo azul. Quando você olha, já tem ali uma cota de malha de tanto post-it. Não precisa disso não, amigo. Calma, deixa desenrolar. Desenrolando tudo, fica tudo mais fresco na cabeça. Depois, pega tudo, anota num caderninho pra você não esquecer. E aí pronto, acabou. Vai anotando a sequência das coisas só pra refrescar a memória. Joga simples que Tencer te protege. O 20... nos acompanhe, porque o 1 tá sempre à espreita.